Sabe o que eu estou escutando aqui? O barulho de uma cachoeira. Assim, ó. Você está ligado, você ouve. Tem gente que só ouve Fantástico, Repórter, ouve a tia, ouve o marido, ouve o papagaio, mas não ouve nada de Deus. Ouça o som dos céus. Deus trouxe você aqui para falar com você. Xalabacantalabaxuga. Senhor, nós queremos agradecer a Ti por esse mover profético, Pai. Tu falaste comigo que ia liberar uma unção. Tu falaste comigo de que algo ia acontecer, que esta noite realmente nós estamos notando, percebendo que algo está acontecendo aqui nos céus dessa casa. O Senhor já liberou, o Senhor já moveu o reino do Espírito, e algo grande vai acontecer na vida da irmã, desse irmão, porque o Senhor é poderoso para fazer coisas gloriosas. Ó Deus, leva o teu filho, te basta a graça, te basta a tua potente irmão, dê a ele a sensibilidade do mundo espiritual, para que ele saia daqui, ela saia daqui ouvindo o som dos céus. Aleluia. Ó Deus, em nome de Jesus Cristo, continua prosperando a nossa igreja, continue abençoando cada amigo, dê uma semana de vitória para os comerciantes, para os empresários, aqueles que têm que pagar as dívidas, dê condições, dê recurso, abre uma porta, não tem porta, faz milagre, aquele que Deus colocou o currículo lá, abre uma porta de emprego para ele, faz coisas grandes, o dinheiro que está preso, libera, meu Pai, faz algo poderoso no nosso meio. Ó Deus, o Senhor pode fazer coisas maravilhosas, e nós cremos que algo grande vai acontecer. Meu Pai, prospera na vida dos dizimistas, ofertantes dessa igreja, honra o teu filho, a tua filha, que nesta noite ouviu esta mensagem, acreditou. O pessoal de Macaé, abençoa a Berenice, a Rose, a Rosane, abençoa o Marquinhos, vem de Blumenau, os evangelistas que estão aqui, Senhor, derrama sobre eles vitória, glória e poder e honra. As irmãs da Metodista, as irmãs que vieram, meu Deus, honra esse pessoal, honra o teu povo, honra os visitantes, faz coisas gloriosas. Nós declaramos vitória ainda essa semana para esse povo, oramos e agradecemos no nome santo de Jesus Cristo de Nazaré. Todos digam amém. Amém. Que o amor de Deus, a graça de Jesus Cristo, teu Senhor, e a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo estejam contigo, te fazendo ler mais a Bíblia, te fazendo orar mais, jejuar mais, vigiar mais, lembrar você que um dia os céus vão se rasgar. Jesus vai vir nas nuvens para arrebatar o povo que está separado. Lembrando que Jesus não vai casar com uma noiva suja, mulambada, não. Jesus vai casar com uma noiva cheirosa, bonita, preparada. Então se prepare, porque um dia Jesus vai voltar para arrebatar as coisas. Quando espera esse dia, dê glória mais forte para você. Diga para 3 pessoas, fala assim: eu vi o som do céu hoje, ela não vai ver o céu. Glória a Deus. Você que assistiu tudo isso, essa mensagem, o mover que aconteceu na igreja, se você quer fazer parte desse mover, se você quer receber mais de Deus, eu te convido a fazer parte desse mover, visitando nossos cultos, nossa igreja, terça-noite, 7h30, quinta também e domingo, grande culto poderoso. Se você quiser fazer parte dessa família, está aí o endereço no vídeo, tá? Eu vou ficar muito honrado de poder receber você aqui na igreja. Deus te abençoe a ti e a tua família. Amém.